Boa noite para você que está em casa. Nós estamos aqui nesta noite super agradável, nem muito quente, nem muito fria, ideal para a prática do esporte. Meu Deus, que beleza! Esporte bretão, hein? Essa é antiga. A torcida está fazendo a sua festa, cantando, apoiando sem parar. Tomara que a gente tenha uma partida realmente emocionante. Tudo pronto para 90 minutos de emoções. A torcida já mandou dali mesmo. A batida foi boa. Se ele tivesse acertado o pé, ia complicar a vida do goleiro. Mauro Betting, quem tem mais chance de resolver o jogo hoje? Vini Júnior é uma simpatia, é um espetáculo, mas às vezes acaba pagando um preço que não é só dele. Pro clubismo, por cobrança exacerbada. Vem a batida! Gol! Que ótimo momento para ficar em vantagem! Golaço! Um gol de craque! Belo lance para abrir o placar, Milton. Não tem como não elogiar um jogador que tem a qualidade técnica para fazer isso. Eu acredito que isso esteja no plano de jogo deles. A ideia é tentar forçar o erro, puxar o contragolpe sempre que possível e está funcionando muito bem. O Boca Juniors tem um início de jogo perfeito. Já estão na frente. Vem o passe. Fez o lançamento para frente. Abriu o jogo lá na direita. Passe fora do prumo, hein? Guilherme Arana. Pedrinho. Agora Lewandowski. Ele tem espaço para a jogada. Ganhou por cima de cabeça. Vai fazer gol! Opa, que beleza! Um gol atrás do outro. Eu adoro esse perde-pressiona. Conseguiram roubar a bola no meu campo, armaram um contragolpe fatal. Vai ter gente gravando o vídeo dessa jogada para usar no treino. O time fica em uma posição muito mais tranquila com dois gols de vantagem. Pois é, preciso ter sorte na vida. Quando você não faz as coisas direitinho, alguém pode fazer para você, né? Ele segurou demais a bola. Não tinha necessidade para isso. Tem gente que não gostou nem um pouco. Eu também não. Tomou e agradeceu. Meteu ali pela direita. Que beleza, hein? Para quem será que era o passe? A metida de bola. Lewandowski. O passe foi bom, mas faltou precisão no arremate. Ninguém consegue acreditar, nem os adversários, nem os companheiros de time, nem a bola. Ele não costuma errar esse lance. Acabaram conseguindo tomar dele. Mariano. Pedrinho. Bela leitura de jogo. Sim, boa antecipação. Tenta achar alguém desmarcado. Que maravilha! A batida! Gol! Parece que não acaba mais. Que goleada! Porteira aberta. Está saindo um gol atrás do outro. Outra lição de contragolpe, de atacar o espaço. Marcação obsessiva lá na frente, recuperando a bola e fazendo gol. Com três. Lewandowski vai fazer o gol. Mais um chute. Bola na rede. Gol! Mal deu tempo para comemorar e já saiu outro, hein? Que beleza! Cada vez mais no futebol, o atacante é o primeiro zagueiro. Recuperou a bola e todos passaram a atacar e fizeram um contragolpe perfeito, um belo gol. Já dá pra dizer que a fatura tá liquidada.
Milton tá numa fase, diria um grande amigo meu, esse time, que olha, ainda cabem mais gols, tem bola pra isso. Ótima jogada na frente. Chegou de cabeça. Fim do primeiro tempo. Chegamos no intervalo e parece que o jogo já tem um vencedor, hein? O adversário não ofereceu resistência até aqui. Vai ser muito difícil mudar o placar. Impressionante, Milton, o ritmo, a intensidade e a qualidade do jogo. Um espetáculo maravilhoso. Pode chamar a família inteira, grava aí, que vai ser difícil repetir uma partida tão boa como essa. O Boca chutou! É gol! Gol! Foi lá e fez acontecer. É o terceiro gol na partida. Incrível! Você tem que sempre respeitar o adversário, não é para humilhar. É até porque, para respeitar, tem que continuar jogando bola e fazendo mais gol, Milton. É o terceiro dele na partida. A batida! E é gol! Opa! Virou massacre! Que goleada! Milton, só não vou dizer que é um resultado inacreditável, porque nada mais inacreditável no planeta e a gente já viu coisa parecida acontecer recentemente. Mais um gol dele no jogo. O homem está imparável. Pois é, preciso ter sorte na vida. Quando você não faz as coisas direitinho, alguém pode fazer pra você, né? Boca Juniors quer segurar essa bola e trabalhar bem a posse dela. Não dá pra condenar, né? Quando você tá com a bola, o adversário só pode correr atrás dela. É bonito de ver. É lindo, mas o time tem que ter jogador adequado pra jogar nesse estilo. E basicamente é trocar passes. Mas vem a batida! Boa defesa! Pô, sozinho, na frente do goleiro. Como é que pode perder um gol desse, um cara profissional? Fez a cobrança curta para o companheiro. Casete subiu alto e tocou de cabeça. Gol! Ele não perde a oportunidade. Ele estufa a rede. O torcedor estava esperando e ele não decepcionou. Pois é, Milton, parece que as goleadas avassaladoras viraram moda ultimamente, né? Tá parecendo que ganhar de 7 ou 8 é fácil, né? Milton tá numa fase, diria um grande amigo meu, esse time, que olha, ainda cabem mais gols, tem bola pra isso. Metida de bola ali pro companheiro. A metida de bola. A posição é boa. Ele tem espaço pra finalizar. Chutou! Vai entrar! Que se pode chamar de futebol total. Um time totalmente superior, o outro totalmente superado. Tem chance na vida que você não pode perder. E hoje é o dia para fazer mais uma goleada histórica. Ele não para mais de marcar. Olha a batida! Gol! Ele foi lá e não perdoou! E eles não se cansam de fazer gols. É um show de futebol. Rolo compressor, avalanche, divisão Panzer. Pode dar o nome que você quiser, Milton, para equipes vencedoras assim. Difícil aos perdedores engolirem um resultado desse. Milton tá numa fase, diria um grande amigo. Lewandowski! Lá vem a bomba! Gol! Ele manda a bola pro fundo da rede. Ih, rapaz, eu até já perdi as contas. É gol que não acaba mais. Tem chance na vida que você não pode perder. E hoje é o dia para fazer mais uma goleada histórica. Vai ter gente nova entrando em campo. Pois é, preciso ter sorte na vida. Quando você não faz as coisas direitinho, alguém pode fazer para você, né? Ele viu uma boa opção à frente. Olha a chance! Gol! É
dele! Estamos presenciando um massacre em campo. Que fase desse time! Milton, só não vou dizer que é um resultado inacreditável, porque nada mais inacreditável no planeta e a gente já viu coisa parecida acontecer recentemente. Milton tá numa fase, diria um grande amigo meu, esse time, que olha, ainda cabem mais gols, tem bola pra isso. Mandou a bomba! Tá na rede! Gol! O time está parecendo um rolo compressor, é um gol atrás do outro. Você tem que sempre respeitar o adversário, não é pra humilhar. É até porque, para respeitar, tem que continuar jogando bola e fazendo mais gol, Milton. Lewandowski pegou o rebote do goleiro. Vai marcar! Gol! Isso é o que se pode chamar de futebol total. Um time totalmente superior ao outro, totalmente superado. Pois é, Milton, parece que as goleadas avassaladoras viraram moda ultimamente, né? Tá parecendo que ganhar de 7 ou 8 é fácil, né? Hoje ele já marcou 2, hein? Lá vem a batida! Gol! É o 30º gol dele! Milton, só não vou dizer que é um resultado inacreditável, porque nada mais inacreditável no planeta e a gente já viu coisa parecida acontecer recentemente. Pois é, preciso ter sorte na vida. Quando você não faz as coisas direitinho, alguém pode fazer pra você, né? Batalha. Johan. Bola enfiada entre a marcação. Bola enfiada pelo meio da defesa. O jogo é parado pelo bandeira. Tem impedimento ali. Dodô. Ih, que lugar de perder a bola. Passou pela defesa. Tem tudo para finalizar. Vem a batida. Não se cansam de fazer gols. É um show de futebol. Você tem que sempre respeitar o adversário, não é pra humilhar. E até porque, pra respeitar, tem que continuar jogando bola e fazendo mais gol, Milton. Vinícius Júnior. Pronto, agora é hat-trick. Quantos gols? A batida! Conseguiram roubar. Bateu pro gol! Gol! Ih, rapaz, eu até já perdi as contas. É gol que não acaba mais. Tem chance na vida que você não pode perder. E hoje é o dia pra... Não vai acontecer mais nada. O juiz está encerrando a partida. Hoje não há do que reclamar, hein? Eles jogaram muita bola. Lewandowski foi o cara do jogo. Vai pra casa coberto de glórias. Encerrada a partida, o que você gostaria de destacar, Mauro? Vitória econômica, pra dizer o mínimo, né, Milton? Os caras conseguiram gol logo no início e seguraram a vantagem.